Associação Taekwondo Município Bocó realiza exame mudança cinto para membro será. Domingo finalize, né? Associação Taekwondo Município Bocó realiza exame mudança cinto para membro será. Nebe tirona treino e a dozan lima, nebe hamahan an e a associação nem. Vice-presidente da Associação Taekwondo Bocó, Bosco Guterres Seteten, lihusi examene atu hadia mentalidade membro siranian molok participa e a evento bot sira turmain. Ami realiza exame irene participou si dozan lima, makanesan dozan centro Bocó, dozan priamari, dozan cafe Bocó, dozan lamen bemasi, nomos dozan Santa Úrsula. Total membro nebe participa hamutuk 157 pessoas. Exame ida ne, ami esperança bot, hakarak atu motiva ami alin sira, ami atleta fon sira, atu nafatin espiritu para, ia espiritu kompetisaun, hadiaan, preparaan, bai eventu bot sira tuirmai. Ami nia moto, ami nafatin tane as disiplina, respetu lo responsabilidad. Ami manebe, bai exame ida ne haurin kopedes, tamba ia membro nebe aumenta, tamba periode kutuk ami ia membro sento seis de que participa, mas bem, agora volume montante aumenta 655. Exame Nerasik halau ia gor Bocó nebe assisti direita husi inan no aman siran. Representante inan aman, Tiago Franco contente tebes, tamba li husi examene, bele hadia mentalidade físico ba iha membro siran. Momento de ne, ita inan aman sente orgulhoso tebes, tamba ne desafio bot ba prepara a minha one ba futuro e nei treino desportivo mais importante loja ba desenvolvimento pessoal social mana confiança a tubela sai é uma forte e mental físico ba desenvolvimento e a minha raça e minha família não mais ajuda o desenvolvimento e moro toma Molokahu exame mudança cinto ba membro sira, membro hirakne, halai haleu cidade Bocó, hanesan teste físico. Matéria exame nebe mak examinador sira fo, mak teste gibom, pomse no kirugim. Clementino Maia, GMN.